palma se coma gona cupi cani cumpeta ta fica ta ziguma na mundo. Yo pessoal, aqui é a turma da Mayfi. Estão convidados a participarem no, na gala das estrelas. Paguem para ver, vai acontecer nesse dia. Há muito fogo no dia 29. São quantos meticais? 300 meticais. 300 meticais. Oh, é muito pouco, meticais. Yeah, é muito pouco. 300 meticais para a formanda, 500 meticais para o formador. Para formadores. Porque nós já estaremos lá.